Há quem veja o vermelho e o verde em tons de castanho, o azul, verde ou amarelo. Em casos raros, tudo a preto e branco. Para daltónicos e todos os outros, o código que traduz as cores em símbolos gráficos já trilha o mundo. Vamos aplicar então, aí no nosso arco-íris, a simbologia que nós já aprendemos, certo? É um processo de associação lógica e de fácil memorização. Porquê que o amarelo só tem um traço? Porque é uma cor primária. A linguagem universal criada por um português já está no programa de ensino do Colégio Integrado de Montemaior, em Louros. Dois símbolos, muito parecidos. Tiago foi o menino que deu mote à mudança. Os bonecos dele, o corpo era um verde água. Quando era necessário pintar-se lá uma árvore, quando foi dada das plantas, o tronco e a copa da árvore, ele tinha sempre a perguntar qual é o verde, qual é o castanho no lápis. Portanto, era um grande desafio arranjar uma forma de ele não ser penalizado em sala de aula nesse sentido. Para Tiago, não temos as cores dos marcianos, mas quase. Para ele, o normal é o que os outros veem como erro. Estes lápis são um bom truque para ultrapassar dificuldades. São de maneira diferente porque têm símbolos para eu saber as cores melhor. Tu antes como é que fazias? Tinha de perguntar a uma colega do lado que cores eram. Quando nós sabemos que este produto, que este código ajuda a uma integração saudável de pessoas que sofrem de daltonismo na sociedade, naturalmente que para nós é uma honra podermos participar e poder ter o colorado. O código de identificação de cores está presente em cerca de 60 mil das 4 milhões de unidades produzidas por ano. E quando se é uma pequena empresa tradicional, a aposta na diferenciação pode ser um trunfo decisivo. A nossa loja online já vendeu várias caixas de lápis de cor para diferentes pontos do mundo. E se os nossos concorrentes o adotarem, nós podemos sempre dizer, nós fomos os primeiros. É uma mudança à flor da pele. Como a maioria das pessoas, Miguel Neiva vê mais de 30 mil cores, mas apercebeu-se que os daltónicos não vêm além de 800. Vestiu a missão de lhes dar uma ferramenta inclusiva. O desafio ideal para um designer a precisar de tema para a tese de mestrado. Lembrei-me dos daltónicos um bocado por reflexo de um colega da escola que eu tive que usava mais combinações de cor e que nós brincávamos, para não dizer que usávamos, fortemente com ele. É a conjugação das cores primárias, tal qual nós aprendemos a misturá-las nos guás, com os guás, foi a criação de símbolos que se relacionassem, que fossem fáceis de integrar no vocabulário visual de cada um. Costumava-se uma vez, quando era criança, atravessar a passadeira em Lisboa. Sim. Eu na altura não tinha reparado no boneco, na posição do boneco, então a única limitei-me simplesmente a avançar e quando estava sinal vermelho. Porque eu não vi pelo boneco, mas sim pelo que, a cor que estava a brilhar. Foi dar mais ilusão, sim. Olha, por então, pouco atropelado. Por pouco mesmo, que a minha mãe puxou-me para trás. Todos os dias, em quase todo o lado, Diogo anseia por orientação para a cor. No sexto ano, também tive problemas com essa professora da EVT, porque ela, na altura, achava que eu era burro. Era mesmo. Chegava mesmo a dizer que eu era burro porque não sabia cores. O daltonismo valeu-lhe negativas, incompreensões, e um desânimo às vezes difícil de superar. E isso até vem já logo no primeiro ciclo, quando ele constantemente achava que aquilo estava errado, que ele fazia mal as coisas. Portanto, a autoestima nessa altura foi descendo. Falta um alerta para os professores que não têm conhecimento. Falta os professores perceberem como é que eles veem. Ao esbarrar em mapas e gráficos coloridos em cada disciplina, Diogo sentiu necessidade de o fazer e com este trabalho tentou mostrar aos professores como realmente via. Mas no mundo onde a cor é um dos mais importantes veículos de informação, quase tudo fica por resolver. Eu a internet não costumo usar muito, a não ser redes sociais, isso assim, por causa disso mesmo, por causa dos gráficos, isso brado um bocado. Então, mas quando sempre tem algum problema em relação às cores, ou a um jogo, ou qualquer coisa assim, peço sempre ajuda ou à minha mãe ou aos meus irmãos. Pedir ajuda é mais difícil quando se está em ambiente hospitalar.
Num local onde o tempo e a eficiência são determinantes, não distinguir as cores pode, em última análise, ser fatal. Nós trabalhamos em ambientes muito complexos, muitas vezes em muito stress, muita fadiga. O erro pode ocorrer diariamente, de segundo a segundo. No Centro Hospitalar Lisboa Central, o risco foi atenuado com etiquetas de cor e símbolos que as identificam nas substâncias mais sensíveis em bloco operatório. Uma segurança extra, barata e pioneira. Penso que justifica, até porque 10% da população masculina é daltónica ou tem alguma forma de daltonismo e, portanto, dentro dos profissionais que trabalham neste setor também podemos ter alguma necessidade disso. A cor passou a definir também as prioridades na urgência e a orientação dos visitantes. No Hospital de São João, no Porto, os símbolos dão uma ajuda extra para encontrar um serviço. Este sistema, que é de uma enorme simplicidade, veio traduzir-se numa ajuda enorme para estas pessoas que ficavam desorientadas porque tinham dificuldade em distinguir as cores. Soutor, ser daltónico não quer dizer que estas pessoas tenham menos acuidade visual. Prova disso é um dos nossos repórteres de imagem que descobrimos recentemente que tinha daltonismo. O curioso é que aqui o Rui trabalhou com a imagem a vida toda e tornou-se um profissional da imagem. E não tem nenhum obstáculo, porque lá está, não temos uma deficiência de visão. Temos uma visão com características diferentes, em termos de tonalidades. Podemos perguntar aqui ao Rui quais é que ele descobria aqui nestas placas. Números? Nenhum. Não descobria nenhum número. Não. E podemos perguntar. E o 6. E o 6, muito claramente. Não, mas eu não consigo. Eu percebo que há aqui uma linha, mas não consigo definir o número 6 ainda. E ao longo da tua vida, nomeadamente na RTP a filmar, nunca notaste qualquer tipo de constrangimento? Não, não. O seu trabalho sempre foi normal, porque nós não alteramos as cores das coisas, nós só gravamos as coisas como elas estão. E Rui Alves Castro tem um acentuado grau de daltonismo. O nosso repórter de imagem não conhece outro caso na família, mas é uma característica passada pelas mães, já que é o cromossoma X que leva a marca do daltonismo. Os rapazes têm, assim, 50% de probabilidade de ter este sinal hereditário. Nas raparigas, só quando os dois X estão afetados. Não há confusão com cores que desmotive um adepto de futebol. É a cor do céu, a cor do mar, a cor do meu clube, é a cor que me acompanha. Mesmo assim, indo verde, continuava a gostar do Sporting, por mais que não parecesse o Sporting, não interessa, era o Sporting. Derby na Luz, Benfica Sporting. Cumprimentam-se os jogadores das equipas da Luz e de Alvalade. Benfica com o equipamento habitual, Sporting também. E Kim, mas bom, Kim ali de azul, lilás, isto para quem é daltónico é um problema. João Ricardo Pateiro conta mais de 20 anos de relatos e as tropelias fazem parte de um registo que não deixa ninguém indiferente. É golo de Aimar! É golo de Aimar! Tenho imensas histórias engraçadas à volta disto, desde equipamentos de árbitros, quando não vão arbitrar de preto, quando vão de cor de laranja ou de amarelo, e para mim é um drama. E muitas vezes aconteceu já eu dizer equipa de arbitragem de amarelo e o repórter corrigir-me, equipa de arbitragem de cor de laranja. Eu depois brinco sempre com a situação, não tenho problema nenhum a esse nível, brinco sempre com a situação e digo que sou daltónico, embora não num grau muito elevado. João dribla os equipamentos, mas o pior é mesmo o que se põe nos roupeiros. Aconteceu-me já várias vezes de chegar a uma loja e dizer: olha, gostava de ver aquele polo verde que está na montra. E a empregada: nós não temos nenhum polo verde. E eu vejo logo, pronto, já meti os pés, já confundi. Já. Normalmente venho com a minha esposa, ou então encomendo à minha esposa a compra da roupa. Porque realmente, eu chegar a uma loja como esta, não faço a mínima ideia de que cores é que estou a comprar. Não é? E assim caiu também o sonho de Jorge Sousa chegar a piloto da Força Aérea. Não são permitidos daltónicos aos comandos dos aviões. Engraxei os sapatos todos de vermelho e saí à rua com eles. Vestir uma meia de cada cor. Já comprei roupa, já comprei uma camisa branca e afinal era cor de rosa. É. Isto fica bem ali? Fica. Está bem. Então, ela é azul clarinha, azul bebé. É que assim, quando estiver em casa, eu sei escolher. Como engenheiro, ainda bloqueia com as cores dos gráficos de resultados da empresa, mas são momentos como este o maior drama. E muitas das vezes o cliente pede-nos mesmo para ir já tudo certinho, para quando chegar a casa, saber que lavar e é aquela, e muitas das vezes coloco na cruzeta
fato, camisa, gravata. Porquê? Porque quando tiverem que sair, não têm que ter a pedir ajuda à mãe, à tia, ao primo, ao filho, ou seja quem for. Um passo gigante está a ser dado por esta empresa portuguesa de Barcelos. Com 25 anos de história nos têxteis e 11 milhões de euros em exportações, a inovação chega agora com a inclusão do código de cores nesta linha desenhada por Maria Gambina. O resultado é flagrante. Temos aqui um verde com um cinzento claro. Exatamente. Por baixo é um verde, depois tem apontamentos cinzento, não é? Exato. E o branco. E o branco, exatamente. Fantástico, pela primeira vez consigo perceber qual é que é isto e não me estou a enganar. O nosso produto, a ideia dele sempre foi que possa ser exportado, que o mercado não seja apenas um mercado português global, e o código nesse sentido também dá uma ajuda porque é uma linguagem universal. E ligada a este novo mundo está também uma atividade com mais de 500 anos. O código de identificação de cores está em selo. E em selo segue mais um legado português para a humanidade. Os CTTs têm na sua função de responsabilidade social e divulgação das coisas boas dos portugueses e de Portugal, que são muitas. Estamos muito honrados por poder fazer uma premiere mundial. De símbolos nas cores, veste-se já a nossa carta olímpica, todas as tintas Sine, as cerâmicas Aleluia, os sapatos da Decode ou os sistemas digitais da ISA. As potencialidades de aplicação são quase inesgotáveis, com Miguel Neiva a correr meio mundo, chamado por governos e empresas para contactos de aquisição deste sistema transversal. O Brasil é um dos mercados mais promissores, olhos postos nos Jogos Olímpicos e no país onde os daltónicos, 9 milhões, entenda-se, estão impedidos de tirar a carta de condução. Enquanto isso, as cores com símbolo correm por cá nas linhas onde circulam 210 mil pessoas por dia. As da Metro do Porto são as primeiras das muitas esperadas, ou não fosse a cor o fator de identificação nos sistemas de transporte. A estação do aeroporto em concreto virá numa sequência lógica de alargamento do código Color Aid a toda a rede do Metro do Porto, que é mais relevante, como dizes, numa estação onde as pessoas tomam pela primeira vez contacto com o sistema, nomeadamente aquelas que são estrangeiras e chegam ao Porto pela primeira vez. Faz todo o sentido, pensando cada vez mais até na globalização, na livre circulação de pessoas, em que o turismo cada vez mais é um grande fator de negócio, por isso acho que a questão de ser mais um elemento de comunicação integrador, inclusivo, no fundo é a criação de acessibilidades iguais para todos. A revista Galileu considerou a criação de Miguel Neiva uma das 40 ideias que vai melhorar o mundo. A mudança está em curso.